Tripulação, pouso autorizado.
aeroporto é adrenalina. Senhores passageiros, sejam bem-vindos ao Rio de Janeiro. Permaneçam sentados com o cinto de segurança revelado. Tem a parada total da aeronave e os avisos luminosos correspondentes apaguem. Passageiros que fazem conexão nesse aeroporto ou se destinam a esta cidade devem desembarcar, apresentando o nosso pessoal de recepção em terra, que já se encontra à sua disposição. Lembre-se dos pertences trazidos a bordo. A partir desse momento, o uso do equipamento eletrônico e telefone celular está permitido. Desejando um em breve outros voos da Gol, agradecemos a